detalhado. O seu clã fede demais. Mas somos fortes, Erk. Sim, o cheiro é bem forte. Chega mais, cara de foca. E repete isso aí. Falei que o cheiro é muito forte. Essa é a sua única força, seu fedor. Você vai engolir seus dentes enrolados na língua, Bagraut. Acabou de realizar o desejo em seu coração, Eivor. Mas pela sua cara, você perdeu sua vontade de viver. Gorm está aqui com seus últimos homens. Como esse troll ousa mostrar as caras? Deixe pra lá. Estamos aqui sob a trégua do Harald. E o Gorm é fraco demais para tentar alguma coisa. Ele é uma mancha nas calças do pai dele. Eu devia exterminar ele desse mundo. Hoje não, Eivor. Esqueça. Basim,
Fique de olho nesse aqui e cuide para que ele se aqueça com uma bebida. Vou procurar meu pai e escoltá-lo até a casa comunitária. Como quiser. Hightum está bem? Ele vai ficar bem, mas não completamente. Que bom que você conseguiu ser bem-sucedido onde ele fracassou. A motivação era forte. Quando matou Kyotv, viu alguma insígnia nele? Prateada, do tamanho da minha palma, com um símbolo de um freixo. Pegue. Negocie pelo preço que der. Sei onde Gorm está acampado. Se deseja vê-lo sem a interferência de ninguém, tem um truque que posso ensinar. Já está procurando outro aprendiz? Certo, vou morder a isca. O que eu faço? Use o manto para esconder o rosto. Misture-se na multidão. Desvie a atenção. Esconda-se em plena vista. Um presente sábio de um homem que mal conheço. É sua maneira de me convidar para entrar para sua irmandade? Não mesmo. Enquanto homens e mulheres lutarem para garantir a honra e a liberdade, não me importa a quem se aliam. Imagino que não haja problema em enganar quando a honra está em jogo. E Gorm é uma mancha nessa honra. Então vejamos o que pode ser feito para limpar essa mancha. Experimente. Tem umas coisas que precisa saber antes de pisar no acampamento. Andar sem ser visto em território hostil é um exercício de sutileza. Um capuz o torna esquecível, é desconsiderado de longe. Fique longe de olhos atentos e será invisível para eles. Não saque sua espada ou martelo, pois esses e outros movimentos bruscos podem estragar o disfarce. E caso não tenha ficado claro, precisa pôr o capuz para o truque funcionar. Gorm está lá, no acampamento adiante. De onde tirou essa ideia? Beber hidromel de estômago vazio? Precisa comer alguma coisa antes de beber essa quantidade. Como dizem, bucho cheio, bebe sem freio. Tem um cordeiro assado no espeto. Você vem? Você! Pare aí! Ei! Veja essa! Preciso dos seus olhos, amigo.
Eivor! Seu Lurker de merda! Saque sua arma e venha comigo pra fora desses muros. Que Odin favoreça o melhor. Você não ousa romper a paz do rei aqui. Vá se danar com essa conversinha. Como responde a isso? Todos estão sujeitos à trégua do rei Harald. Rompa a paz e você vai ser expulso de Aurekstad. Não vou te dar problemas. Você foi cagado nesse mundo sem honra nenhuma, Gorm. E vai partir como um tolete largado na vala mais profunda de Hel. Cagar é demais, Eivor. Você só acaba sendo um alvo mais fácil. A Audin deve ter começado. Melhor achar o Sigurd. Venha, venha, não se acanhe. Esses são produtos locais. Feitos com os melhores ingredientes. Você podia ter escolhido melhor. Estou fazendo um preço tão bom.
Posso contar que era um pertence seu? Sempre é bom ter um desses. É um prazer aliviar seu fardo. Você viu tudo o que eu tenho para vender? Preciso ir andando agora. Tchau. Diga que Gorm está vivo, Eivor. Me dói muito dizer que sim. Obrigado. O dia dele virá. Ah, deuses. Detesto discursos longos. Só quando não é você discursando. Muitos aqui conheceram meu pai, Halfdan o Negro. Grande homem de grandes conquistas. Enterraram a perna dele perto do templo. As safras nunca cresceram tanto. Enterraram o traseiro dele perto do nosso e só temos um rio lamacento. Sonho com algo ainda maior. Um vasto reino de guerreiros, uma quantidade que o mundo nunca viu. Unidos sob um rei, um governo. Sangue demais foi derramado em disputas internas. Hoje, nos unimos e nos voltamos para o exterior para conquistar novas terras. E quem melhor do que eu para nos levar à glória? Fui iniciado antes dos 10 anos e liderei o maior exército que a Noruega já viu. Mas dizem que um rei sábio busca conselhos honestos. E eu pergunto, quem aqui rejeita esse novo acordo? Não sou seu inimigo, rei Harald, mas não serei seu súdito. Amanhã navegamos para costas mais verdes, portanto, meu reino é seu. Isso me entristece, nobre Hior. E sua esposa concorda? Não está cansada de cochear para o oeste? Meu marido e eu decidimos o mesmo, Lorde. Não cocheamos juntos, nós voamos. Estou triste em perder uma mulher como você, Lúfina. Mas não guardo rancor. Que o destino lhes dê boa sorte. Meu rei, ofereço meu machado e juramento. Inabaláveis. Gorm, filho de Kyoteven, ousa mostrar as caras nesse salão? O rei Styrbjorn e seu filho Sigurd não expulsaram sua imundice daqui? O clã do Corvo me desonrou, grande rei. Eles envenenaram meu pai, Kyotve. Fizeram troça da sua morte honrosa. Macraut, mentira! Calma, Eivor. Deixa acontecer. É uma acusação grave, Gorm. E também uma acusação falsa. Meu tio viu seu pai morrer. Eivor Marca de Lobo. Você que matou Kyotve. Esse homem caluniou o seu clã. O que devo fazer com ele? Oh,
Eu o mandaria para Hel, como fiz com seu pai. Compreensível. Mas uma morte rápida é boa demais para um Draugr desses. Gorm, batizo o verme e o declaro exilado. Deixe essas terras até a próxima lua cheia, senão jogo você para os corvos. Rei Harald, posso falar? Fique à vontade, Rei Styrbjorn. Meu povo vive nas nossas terras desde os dias em que Odin andava entre nós. Meu reino é humilde, mas pagamos por ele com sangue. Nossa vitória sobre Kjotve é a prova de que não vamos nos submeter sem lutar. Todos aqui tiveram que enterrar amigos, irmãos e irmãs, filhos e filhas. E eu já tive a minha cota de mortes. Deixe aqueles que buscam guerra procurarem fora daqui. Se o rei Harald traz a paz, fico feliz em me submeter a ele. O quê? Por Hel, o que está fazendo, pai? Garantindo a paz duradoura, Sigurd. Nossos dias de briga acabaram. Você não me falou uma palavra disso, nada! Eu não vou receber um título que devia ser meu por direito! Então ainda haverá guerra. Homens morrendo, vilarejos queimando, seu tolo. É o único caminho para a verdadeira paz. Você vai morrer como servo, seu beberrão! Sozinho e desdentado numa cama de palha! Perdoe, meu filho. Não sabe controlar emoções. Não estou ofendido, Jarl Styrbjorn. E agradeço a sua lealdade. É normal recear mudanças, resistir. Mas tudo muda e tudo tem um fim. As lições do Ragnarok são claras. Conversaremos em breve. Isso foi uma emboscada, senhor. Sabia dos planos de Styrbjorn? Há alguns dias, sim, sabia. Mas não foi insistência minha. Essa decisão foi só dele. Sonha com um futuro glorioso, Eivor. Um guerreiro como você seria um trunfo no meu clã. Sonho com uma morte gloriosa. Mas não às custas de trair minha família. Queria compreender você melhor, pois não confio em quem eu não compreendo. E eu não suporto falta de confiança. Não tem nada a temer da minha parte, Rei Harald. Minha lealdade está com meu irmão, e a você não desejo mal nenhum. Então saiba que se ficar na Noruega, você e seu irmão se tornarão meus súditos. Pense no assunto amanhã. Mas deixemos essas questões para outra hora. Essa noite, vamos comer e beber como deuses e acordar em um reino renovado. As cores do Harald já está marcando o território. Marcando? Está praticamente mijando em todo canto. Harald pode ser jovem, mas é esperto. Não subestimem ele. Ele amadureceu muito rápido. Você aí, o que está fazendo? Se deseja conversar, se aproxime.
Você é um dos homens do Harald? Sou. O rei deseja fazer reconhecimento das suas novas terras. Nada mais. Uma pergunta. Você é um dos conquistados? O Harald também tomou suas terras? Não. Minha família vive sob seu estandarte desde a época do pai dele, Halfdan, o Negro. Bom, bem-vindo a Fornburg, guerreiro. Sente um pouco e jogue, colega. Ah, Orlok. Conheço bem esse jogo. Sente-se, sente-se. Os dados não vão rolar sozinhos. Vamos começar. Foi direto ao ponto. Que vença a melhor mão. Interessante.
pegue e leve comigo, hein? A derrota é certa. Interessante. De vitória. Ah, você teve sorte, só isso. Outra partida? Já deu pra mim. É o Eivor! Abra a porta! Entre, mas fale baixo pra chamar a atenção dos homens do Harald. Vamos morar. Os ingleses vão revidar. As guerras nunca vão acabar. Ou vão nos forçar ao modo de vida cristão. Calados, todos! Me deixem falar. Há 2 dias... livramos essa terra de Kiotve e seus cães. Mas hoje não celebramos. Nos encolhemos sob uma nuvem de medo. Mas não precisa ser assim. Não somos os súditos pisoteados de um rei de fraldas. Somos o clã do Corvo. Nosso destino é só nosso. Você sabia do juramento do seu pai ao Harald? Não sabia. E por isso minha ira é mais intensa do que a de qualquer um. Mas isso não vai me levar ao desespero. Não podemos ficar na Noruega, sob a bota do Harald, sem incitar mais conflitos. Então vamos adiante, a novas terras. A Inglaterra. E lá vamos construir um lar, um reino só nosso. Os filhos de Ragnar Lodbrok já estão na Inglaterra há 8 invernos. Ainda tem terras para um clã do tamanho do nosso? Mais do que o suficiente, esposa. Dos 4 reinos da Inglaterra, só um foi pacificado. Não desejo usar a coleira do Harald. Gosto dessa ideia. Para ficar na história, concordo.
Vamos precisar de tempo e recursos para construir um novo lar. Mas as riquezas tomadas do Kjotve são suficientes. Não! Elas pertencem ao meu pai. Uma compensação justa. Na Inglaterra, começamos do zero. E vamos começar com nada? Em uma terra que não conhecemos? Entre povos que nos odeiam? As riquezas do Kjotve ajudariam a facilitar nossa mudança, Sigurd. Eu o venci. É direito meu reivindicar seus bens. Nossa partida não deve ser uma ofensiva ao meu pai. É tempo de renovação para nós. Se discordar, eu entendo. Seu pai fica com as riquezas do Kjotve. A Inglaterra vai ter riquezas suficientes para nós. Ótimo. Não quero essa nuvem em cima da gente. Um líder sábio considera as necessidades dos outros. A Inglaterra, então, antes do dia acabar. Pegue o necessário, nada mais do que isso. E feche o bico. A última coisa que queremos é a atenção das tropas do Harald. O que você ouviu? O suficiente. Um novo caminho se revela e sua jornada será desafiadora. Você não vai junto? Pela minha mãe, não posso. Mas nossos fios vão se cruzar de novo antes do dia derradeiro. Até lá, cuide-se. Não gosto do jeito que esses soldados me olham. Acho lisonjeiro. Acha que um deles vai casar com você e te carregar para a capital? Será? Ele se aproveitaria e esqueceria você, sua ingênua. Ainda ia te deixar com um soldadinho para criar sozinha. Er sveinarnir koma aftur kom og borða baunar og fisk. Eivor, o vento nos favorece. Temos que zarpar sem demora. Você carregou o barco rapidinho. Muito bem. O sonho de novas terras é um atrativo poderoso. Como a promessa de glória. Mas deixar para trás o lar tão amado é uma grande tristeza. Reconsiderando? Não, não estou. O dado foi lançado. Deixe o destino guiar nossa jornada. Tudo pronto? Estou pronto. Vamos para a água partir sem incômodos enquanto ainda há chance. Essa chance já passou. Olhe. O destino voa mais rápido que nós. O estandarte de Harald. Sigurd, que reunião é essa? O que está planejando? Uma saída, pai. A mais honrosa possível. Pois se não posso ser rei da terra em que nasci, iniciarei uma nova saga, na Inglaterra. Bobagem. Seu lugar é aqui, filho, ao meu lado. Em breve haverá outras vitórias, outras glórias. A decisão foi tomada, pai. Não espere mudar isso. Jarl Styrbjörn, nossos homens foram mortos em uma ronda. E dizem que foi pelo machado de Eivor. Se os mortos falassem, o que diriam das mortes deles, marca de lobo?
Eles diriam que nos encheram de insultos e que eu os matei por causa disso. Como os mortos não podem se defender, deve pagar um veregildo. 50 de prata por cada vida, pela lei. 50? Vão receber minha prata. Um pai deve pagar o preço da insensatez dos filhos. Que generoso, senhor. Por que a Inglaterra? Por que jogar fora tudo o que tem por um futuro incerto? Aqui poderia ser o herói do rei, Eivor. Seu nome conhecido em todos os reinos de Harald. Não serei refém dos planos espalhafatosos de outro homem. Meu destino é só meu. Eivor fala por nós dois, pai. Você apostou sua honra e perdeu a sua família. Espero que a troca tenha valido a pena. Raiva e tristeza disputam meu coração. Mas fico feliz que deixará esse lugar com vida. Lágrimas acabou, seu chorões de uma piga! Tentem remar direito! Poupe sua força, Deg. Temos um oceano para atravessar. Está bem, Bacraut preguiçoso. Sigurd, qual é a rota? Os filhos de Ragnar montaram o assentamento perto da costa. Navegamos para lá. Brag, cante para animar a Ruga. Para despertar os deuses, inspirar um peido poderoso de Thor para nos dar velocidade! Há um oceano diante de nós, e do outro lado, um novo reino. Conhece bem a Inglaterra pelas suas viagens? Passei uma estação no reino da Mercia. Terra temperada, exuberante e selvagem. Agora, os filhos de Ragnar já devem ter reivindicado seu coração. Vamos nos juntar ao exército deles? Eles vão se juntar ao nosso. Em breve, toda a Inglaterra conhecerá o clã do Corvo e a glória que levamos àquela terra fragmentada. A Inglaterra! Glória e destino! A Inglaterra! A Inglaterra! Ou Valhalla! Na Universidade de Cambridge, o Dr. Sirka deixou o auditório apreensivo, dizendo que cientistas têm poucas respostas. Desde a ejeção de massa coronal em 2012, a força do campo magnético da Terra foi multiplicada por 50 mil. Isso provocou grandes perturbações nas comunicações por rádio e satélite, bandas de radiação perigosas nos polos e, como todos podemos ver pela janela, uma aurora boreal que não acaba nunca.
Infelizmente, não conseguimos determinar por que isso está acontecendo. E se não encontrarmos uma resposta depressa, pode mudar como vivemos, como nos comunicamos e até como evoluímos. Para sempre. O Dr. Siaka então disse... Te trouxe mais eletrólitos. O novo e melhorado sabor cítrico. Valeu, Sean. Como resolvemos isso? Por que você é a chave para tudo? Você está bem longe de casa, Eva. Eu vivi e morri, e agora durmo. E dormindo, eu sonho. E nos sonhos, eu vejo o fim para a desgraça que vai se apossar da terra outra vez. Procurem por marca de lobo. Procurem por feroz. Procurem por mim. E salvem todos nós de outra morte. Desliga esse negócio. Ah, espere, eu gostei do que você falou. Eu quero gravar para a posteridade. Fala de novo, alto e claro. Sério mesmo? Claro, por favor. Vai pelo menos me dar uma influência com o seu velho. Ah, essa é sua intenção. Show. O que eu disse é que eu preferia não ter nascido um assassino. Queria ter escolhido essa vida. Tá bom assim? Claro, mas por que isso? Porque a escolha é a ideia central do nosso credo. Ela fundamenta tudo, certo? É questão de livre-arbítrio. É ver as evidências à sua frente e dizer... Sim, é isso que eu quero. Ou, não. Não é para mim. Mas quando a gente nasce em um grupo assim, ou qualquer outro, como o meu caso, é meio confuso. Você sempre ouve dizerem... É nisso que acreditamos. Essas são as regras. Essa é a realidade. Sem divergência. E se for questionar, aí olham para você como se tivesse matado um cachorrinho. Isso não é livre-arbítrio. É uma ironia bizarra quando o livre-arbítrio é a sua crença central. Mas ninguém quer que você pense diferente. Eu não sei bem como dizer isso. Mas sempre achei que tivesse algo de autodestrutivo no nosso credo. Se o livre-arbítrio é o nosso norteador moral mais importante, a gente devia ser livre para ignorar. Escolher submissão, por exemplo. Tá me entendendo? Tipo, a gente devia ser livre para ficar do lado dos templários. Se é a minha escolha, posso fazer isso. Isso quase se refuta sozinho. Uma democracia poderia eleger democraticamente um ditador ou decidir se livrar totalmente da democracia. Dentro do nosso credo tem a semente da própria destruição. Isso que torna ele poderoso, eu acho. E frágil. Isso. Quanto mais liberdade se tem, mais arriscado é, tá ligado? Enfim, meu pai acabou ficando mais flexível, mas ele era rígido quando a gente morava na fazenda. Era pulso firme. Nunca tive a impressão de que eu era livre para escolher meu caminho. Nosso credo e nossos princípios foram enfiados na minha cabeça.
Quando eu já era adolescente, seguia essas regras por um senso de dever. Era assim que funcionava. Isso acontece com um monte de organizações. Uma estagnação se manifesta, sabe? Um fundamentalismo. É, seguir as regras se torna mais importante do que alcançar os objetivos que você estabelece para si. E as pessoas perdem de vista o motivo das regras existirem. Isso se chama deontologia, ou uma forma dela. Seguir uma regra por ela existir, e não pela consequência que tem. Pode crer, mas parece às avessas, não acha? Bom, eu acho sim. Seguir uma regra é a parte fácil. Rezar, beber um gole de vinho, mascar uma hóstia. Rituais que confortam. Mas isso é só seguir o fluxo. Faz as pessoas sentirem que estão fazendo alguma coisa. Quando o difícil é, bem, levantar a bunda da cadeira e fazer alguma coisa produtiva. Acho que as pessoas só querem limites. Limites rígidos. Querem enxergar as quatro paredes que as aprisionam. Eu não discordo. Qualquer coisa fora disso, que deixa a vida mais complexa, é assustador. É por isso que eu invejo você. Você escolheu essa vida, passou por esse processo e decidiu que sim, acredita nisso. Claro. Não me impediu de ser um CDF insuportável quando adolescente, mas eu entendo você. Eu teria adorado ter sido um CDF. Não sabia de nada. Nada até vocês me encontrarem. É. Foi só quando eu encontrei você, a Bex e a Lucy, que me liguei. Me liguei que queria ser um assassino. Ah, valeu, Dess. Vem cá. Dá um abraço, mano. Não sou muito de encostar nas pessoas, mas eu vou abrir uma exceção. Eu não vou te abraçar. Certeza? Porque eu tô bem cheiroso hoje. Dá pra desligar isso aí? Leila, eu acho que isso pode te interessar. Conversas que eu e Bex tivemos com Desmond lá em 2012. Era dezembro, eu acho. Umas conversas espontâneas, só isso. Não inventamos a roda, nem escrevemos grandes poemas. Mas ele faz uns comentários interessantes sobre o tempo que passou no Animus. E o que significa ser um assassino. Enfim, dá uma escutada. Talvez vocês tenham tido experiências parecidas. Então, bom, depois me fala o que achou. A menos que seja pra dizer que a minha voz tá toda zoada nessas gravações. Se for o caso, é só não dizer nada. Quer dizer, eu tava com um leve resfriado na época que eu gravei. É, por isso a minha voz tá estranha. Enfim, eu já acabei mesmo. Então, desligar. Desligar. Ah, isso é só um botão, foi mal. Agora vai. Espera, vou só colocar isso aqui. Vocês gravam tudo que a gente conversa? Nem tudo, mas você anda usando tanto ânimos que pensei ser uma boa oportunidade para aprender umas coisas sobre exposição prolongada. Então eu sou sua cobaia. Não, não, minhas cobaias todas morreram. Elas não deram conta do ânimos. Fofo. Posso te perguntar do efeito do sangramento? Algum flash recente? Alguma memória nova? É, o mesmo de sempre. Imagens fantasmas de Altair e Ezio algumas vezes. Nada intrusivo, só momentos curtos. Eles passam rápido, quase sem eu perceber, como uma silhueta no canto do olho. Ou lembrar um sonho da noite anterior. Mas tive uma alucinação mais longa há alguns dias. Era o Ezio. Ele estava mais velho na época que partiu da Capadócia. Ele estava parado no convés de um navio, sozinho. E nele eu senti um intenso arrependimento ou culpa. E para mim pareceu que ele tinha perdido a fé nele mesmo, no credo, como se não conseguisse acompanhar, não conseguisse ser fiel aos seus ideais. E enquanto olhava para ele, pensei, foi nesse momento que ele decidiu que não queria ser mais um assassino? Pareceu. Enfim, a maioria das minhas visões são curtas, duram só uns segundos. São tipo memórias completas de momentos curtos que aparecem de repente do nada, bem constituídas. É uma sensação estranha. Tá. Mais alguma coisa? Eu tô começando a ver o Connor também. Mas tenho escutado ele mais do que visto. Tenho certeza que isso vai mudar. Ah, é. E ontem, logo antes de dormir, tive uma memória de estar em uma praia do Caribe, com um monte de marujos. Ou talvez fossem piratas? Não sei. Não faço ideia.
Vamos investigar isso. E como se sente no geral? No geral?